Let's try it. Just a little bit of the red out. Gin down a little bit. Gin down a little bit more. I have water. Warmed up and ready to go. Let's go a little more juicy. Is it? A little more. Too much. Here. Keep that, hold that. And look. One more time and you're finished. And look. This looks better. I don't know, better. Bottom barn door. Like, what is it? It's like up and down. Shaking your arms. Shake them out. A little of this, a little of that. Maybe a little stretch. Shake them again. Pound your fists. Shake them a little bit. Pound them again. Then fists up. A little slower. That's good. Keep going. And throw a few punches. And back to fists up. And punch. And fists up. No. Yeah. There you go. Cool. He's right. Okay, just so we've got something on you. That's a good one. Thank you guys. Oh, sorry. Não sei, faz pouco tempo. Você tá aqui, né? Aqui todo mundo tem que se defender, né, Eduardo? We're going for John Paul Jones here. Lucky guy, huh? Yeah. Tatame TV, direto Nova Jersey com o Shogun. Acompanhamos agora o dia a dia dele aí. Pô, dia corrido de foto, filmagem. Como é que tá depois desse dia corrido agora? Tem que descansar um pouquinho pra pesagem amanhã, né?
É, agora, graças a Deus, acabou agora os compromissos, né? De foto, filmagem. E agora descansar, fazer mais um treino à noite e bater o peso amanhã, né? E comer. Verdade. Como é que tá a expectativa pra luta aí? Primeira defesa do cinturão, né? Tá tranquilo. O Jones é um cara bom, mas o CPI é um cara bom na minha carreira, então tá tranquilo. Vamos sábado vamos lutar e vamos ver o que vai dar. Tem uma emoção diferente de estar defendendo um cinturão que você conquistou? Você, não, você ganhou o GP do Prado, mas você não defendeu o cinturão, não colocou ele em jogo, né? Uhum. É, tem alguma emoção diferente nisso? Ah, com certeza. É lógico que eu quero ganhar com o cinturão, mas isso não pesa não, porque só vai pesar contra, né? Porque o cinturão do UFC, então, se for pesar, vai pesar contra. Então, eu prefiro não pensar isso e me concentrar nos meus treinos e tudo mais. E como é que você avalia a trocação do John Jones? O cara é bom de wrestling também, mas a trocação dele também vem impressionando. Como é que você vê ele como um adversário, hein? Eu vejo ele como um adversário bem completo, é, um cara bom em todas as áreas. E foi o que eu procurei fazer no treinamento, treinar tudo para estar bom em todas as áreas e não levar nenhuma surpresa a nenhuma área. Então, com certeza, eu estou bem treinado na parte de pé, na parte de chão e estou pronto para a luta. Beleza, João. Agora convoca a torcida brasileira aí que vai estar torcendo para você sábado à noite. Pô, galera, é, dia 19 aí, energia positiva. E torçam por mim lá, que se Deus quiser, eu vou voltar pro Brasil com o cinturão. Valeu. Valeu, Shogun. Boa sorte na luta aí, irmão. Obrigado.